Um motovlog você já viu, meu parceiro, eu tenho certeza. Agora um casa vlog você nunca viu. MLzinha de manobras. É o cachorrinho. É uma manobra pra sair, mano. Tem que pegar ele no colo. Aí você tem que fazer assim. Aí você joga ele pra lá e fecha rapidão. Rapaziada, começando o vídeo diferente, hein, parça? Fiz uma coisa que muita gente pedia pra mim fazer, só que eu nunca tinha feito. Vocês vão ver o que que é. Mano, olha isso, rapaziada. Meiota, CBR, caneta azul, 118 e Mili Duke. Rapaziada, olha isso. Sacada que fala, placa delete e também ponteira delete. Não vai dar pra dar um giro muito, muito forte, porque eu tô sem, como que chama? Gasolina, mano. E se eu parar no posto, os caras vão me pegar. Então tem que ser um giro só assombrando mesmo. Dando uma leve assombrada. Olha lá, reserva do tanque atingida, tá vendo? Já mostra no painel. Tá com a marcha. Cadê o controle? Vocês vão acompanhar tudo, rapaziada. Nossa, acho que eu não desci com o controle, mano. Acho que eu cabacei, rapaziada. Vou voltar lá pra pegar o controle. Daqui a pouco eu já volto. Acho que não dá nem pra vocês me ouvir, rapaziada. O bagulho parece uma máquina de obra, mano. Meu Deus. Vamos começar os trabalhos, rapaziada. Os caras sem cap. Tem que gravar isso. E eu com medo de andar essa sacada, rapaz. Os caras sem cap. Quebrada tá lazer mesmo, hein. Olha os pipocos. Nossa, mãe. Nossa, rapaziada, vocês não tem noção, tá muito alto. Esses barulhos, rapaziada, na troca de marcha é mais chave. Sacado ainda, pai. De segunda. Nossa.
Meu Deus, eu não consigo nem falar, rapaziada. Esse corte da 1200 é o mais chato. Porra, mano. Cê é louco, rapaziada. Deixa like nesse vídeo, mano. Cê é louco. Eu acho que é o sonho de todo maloqueiro, rapaziada, fazer isso, mano. Sacar 1200 e sair doido. Nossa, rapaziada. Ainda bem que na lenta. Fiz pra casa que o gás vai acabar. Ainda bem que na lenta ela dá uma disfarçada, tá ligado? Meu amigo, se trombar vai ser foda, hein, Rafa? Eu não quero nem trombar, rapaziada, que se trombar... Sem embreagem ela sobe linda, hein, rapa. Nossa, mãe. Derrubaram tudo, rapa! Nesse vídeo, rapaziada. Cê é louco, esse valeu. É nóis.